Boa tarde. Nós não viemos propriamente preparados para um talk, mas gostaríamos de ter a oportunidade de agradecer a oportunidade de vimos partilhar esta tarde convosco. Gostaria de apresentar as minhas duas cúmplices da Caixa de Pandora, a Sandra no violoncelo e a Cindy no violino. Nós acabámos de tocar Voo do Condor e Retorno e vamos prosseguir com mais dois temas, uma vez que os toques têm um limite. Portanto, faremos Amores Perfeitos e Meio Fado. Talvez nestes dois próximos vamos precisar da vossa ajuda. Obrigado. Thank you.
Thank you.